Uai, tô mexendo ali, ó. Opa, beleza, opa. Pai, aqui não é rua não, né? Aqui não é rua não. Não, aqui é uma vadia que só não viu. Então, aqui também. Aqui é uma vadia ali, né? Ah, aqui é uma vadia também. Sei. Mas isso é oficina do bar, ele vai lá, ele é oficina mecânica. Nossa, olha aí. Deixa eu dar ali. Estourou tudo, a água foi lá em cima. A marca da água na janela.